Olá, aluno, muito bem-vindo à nossa segunda aula de Arquitetura e Organização de Computadores. Eu sou a professora Adriane Loper e nós vamos ver um pouquinho mais detalhado alguns componentes aí dos computadores. Então, hoje nós vamos trabalhar com os componentes um pouco mais detalhado. Em que contexto? Hoje a gente vai pensar numa cidade inteligente. Se nós chegarmos, é claro, nós temos hoje alguns exemplos, né, onde nós podemos utilizar, já fazemos uso aí no nosso dia a dia, dessas chamadas cidades inteligentes. Mas se nós pudéssemos ter uma cidade perfeita, onde, por exemplo, nós conseguíssemos, né, nessa cidade, saber antes de sair de casa, onde teria vagas no centro da cidade, ou eu passo mal na minha casa, eu sei no hospital que eu vou ser levado, que o médico já tem meu prontuário, lá todos os meus dados, sabe todo o aspecto das minhas doenças. Isso seria uma cidade ideal, né? Uma cidade inteligente ideal. Claro que para a construção dessa nossa cidade, não só inteligente, como uma cidade ideal também, nós precisaríamos de todo o hardware e o software interligado. Para nós construirmos tudo isso, nós precisaríamos de várias partes, vários componentes para fazer esse todo, né? Afinal, nós precisamos de N tipos de componentes para montar essa cidade inteligente. Então, hoje, nós vamos ter uma visão um pouco maior do que seria necessário, né? Ou dentro dos recursos que nós temos hoje, o que que nós poderíamos utilizar dentro dessa nossa cidade hipotética, né, inteligente. Então, vamos lá. Então, vamos analisar a situação. Aí, você tem uma fábrica de componentes, né, de altíssima tecnologia, e nesse contexto, vamos considerar o setor de pesquisa e desenvolvimento que está sempre em busca de mecanismos e formas de aprimorar e melhorar esses componentes. Desde microprocessadores, placas de memória, discos rígidos e vários outros, até a entrega de equipamentos completos. Você será um dos integrantes desse time aí de pesquisa e desenvolvimento e poderá aprimorar esse desenvolvimento e melhorar esses componentes. E você terá a visão de uma cidade inteligente. Não só uma cidade inteligente, como uma cidade hipotética e extremamente funcional. Funcional da melhor maneira possível, com os melhores equipamentos, né, que a gente puder disponibilizar, ou que a gente faz aí uma pesquisa no mercado e disponibiliza todo esse material. Então, na aula passada, se a gente fizer uma retrospectiva, né, nós conhecemos algumas partes. Hoje a gente vai aprofundar um pouco mais nessas partes do computador, nessa composição. Nós já vimos o histórico, a evolução, nós vimos a arquitetura de von Neumann, né, que trouxe aí as memórias para fazer parte de toda essa composição, e vamos ver como que a gente usaria nessa chamada cidade inteligente. Então, vamos ao quadro. Então, vamos falar um pouquinho, começando pela CPU, pela Unidade Central de Processamento. Então, qual seria a sua missão em relação à nossa CPU? A sua primeira tarefa é apresentar características de um processador. Então, vamos ver aquela parte importante, né, do nosso computador, que é o processador, até porque vocês sabem que o processador aí tem uma relevância muito grande, é uma das partes mais caras do computador, uma das partes extremamente importante. Só lembrando que o processador sozinho ele não funciona. Tá? Ele precisa das memórias, ele precisa dos dispositivos de entrada e saída, ele precisa de toda a intercomunicação da placa-mãe, ele precisa de todos os barramentos, né, para poder fazer essa comunicação. A gente tem que conhecer cada uma dessas partes, a comunicação entre elas, para você conseguir entender, né, a função do processador. É importante, importantíssimo, mas só ele, se existisse, se você colocar só um processador, o computador no formato que nós temos hoje não funcionaria. Vamos voltar ao quadro. Então, uma das tendências identificadas pela empresa de fabricação de microprocessadores é a integração de operações básicas de controle, disponibilidade de serviços e oferta de segurança para ampliar a qualidade
de vida da população que se pretende inserir com as cidades inteligentes. Por exemplo, disponibilizar ao cidadão uma identificação de locais em que tem vagas de estacionamento disponíveis nas alamedas e ruas de uma determinada cidade. Isso seria um sonho, você sair de casa, né, e saber onde você pode estacionar. Pontos da cidade em obras e mesmo congestionados. Nós temos, né, esses recursos, por exemplo, nós temos aí alguns aplicativos que mostram em vermelho áreas mais congestionadas, né, para você ir de um lugar para o outro, mas se a gente quisesse uma cidade toda inteligente, né, nós também trabalharíamos aí com um poder de processamento grande. Então, vamos voltar ao quadro. É necessário que os computadores e dispositivos que executarão essas tarefas tenham processadores com grandes capacidades e permitam viabilizar essas operações. Vamos conhecer mais sobre processadores e encontrar uma boa opção para todas essas questões? Apresentar as características de um processador que permite realizar essas operações e ainda identificar no mercado um modelo que já esteja disponível, minimizando os investimentos e fortalecendo as parcerias comerciais. Então, o que, que nós temos que fazer? Uma sugestão de processador que existe no mercado, né? Não vamos inventar um processador, que possa atender aos requisitos do sistema proposto na situação real, como, por exemplo, identificação de locais com vagas de estacionamento disponíveis, pontos das cidades em obras e ou congestionados e disponibilidade de agenda para serviços de saúde. Então, eu tenho que disponibilizar esses serviços para uma população de uma cidade. Tá? Então, com o que a gente tem hoje, é possível? Sim, nós já temos até aplicativos que fazem isso, né, para isso. É lógico que quando você está acessando um aplicativo de localização, você precisa de um certo poder de processamento, senão você vai ficar esperando que aquilo aconteça e você não vai ver congestionamento, você não vai ver nada naquele mapa. Toda essa migração do mapeamento também exige um poder de processamento grande. Então, nós já temos, nós sabemos que nesse quesito da gente fazer um mapeamento, por exemplo, só das vias que estão congestionadas, que já existe hoje, nós precisamos de um poder grande de processamento. Para nós vermos o que é necessário hoje no mercado, nós temos que adaptar ao que nós temos hoje no mercado. Então, vamos lá, vamos voltar ao quadro. É claro que nós não vamos fugir da arquitetura de von Neumann, né? Vamos só falar aqui no processador, né, na parte da CPU, da unidade central de processamento, que é o que a gente está vendo nesse momento, né, composta da unidade de controle, a unidade lógica aritmética, né, com seus registradores aqui dentro, os dispositivos de entrada e saída e as memórias. Então, só relembrando a arquitetura de von Neumann. Então, os computadores têm na CPU seu principal componente, pois ela organiza as informações na memória principal, permite as condições necessárias para o processamento dos dados e seu retorno. E também é responsável por controlar todos os demais componentes. Ué, nós não vimos, né, que ela é composta, a nossa unidade central, nossa CPU, vamos adotar. Não vamos falar unidade central de processamento, não vou falar todas as vezes, vou falar nossa CPU. Ela é composta de unidade de controle, unidade lógica e aritmética. Então, ela tem duas funções bem importantes. Ela tem a função de organizar e a função de controlar. Vamos voltar ao quadro. Então, ela controla todos os demais componentes, a placa-mãe do computador, os dispositivos que nela estiverem conectados. Nós sabemos que a unidade de controle faz todo esse controle. Independente se exerce funções de entrada ou saída de dados, né? Ela tem o controle, né? Não interessa o que ela faz. Na UCP, então, na CPU, né, nós temos duas funções essenciais, controle e processamento. Na função de processamento dos dados, é realizada a manipulação dos dados em uma determinada sequência, né? Então, nós temos uma determinada sequência cujas instruções, uma instrução, a tarefa a ser processada pela CPU, estão na memória. Então, vejam, daqui a pouco nós vamos ver como que se dá essa busca na memória, né? Ela vai fazer o processamento. Então, é sempre
uma lógica, né? Por isso que nós temos aí toda a lógica de programação. Porque o processador vai entender o que você quer fazer, porque se nós, no nosso programa, mandamos somar 2 mais 2, o número 2 vai estar armazenado, o sinal de mais vai estar armazenado e o outro 2 também vai estar armazenado. De alguma maneira, né, eu vou ter que juntar esses dois números, esse sinal, né, com, claro, com as suas respectivas instruções para realizar esse cálculo, ok? É claro, eu dei um exemplo extremamente simples, né, mas são instruções de máquina que foram passadas, elas estavam armazenadas, estavam na memória, lá para serem buscadas, e tudo isso tem uma lógica, né? Senão, por que que a gente estudou lá a lógica de programação, que tem que ser feita passo a passo, que não tem lógica, né, você fazer um programa que não siga aquela sequência, ok? Vamos lá. Outra função da CPU é o controle após a interpretação de uma instrução em geral. Temos alguma ação, ok, algum resultado, né? Por exemplo, se eu pedir para fazer uma soma, eu vou ter essa ação e um resultado. E daí surge a função de controle, que ela emite sinais para os demais componentes interligados, tá? Por exemplo, quando eu mando imprimir algo, então também foi uma interpretação de algo, tá? Que emitiu um sinal para quê? Para a impressora funcionar. Senão não faria sentido, a máquina não entenderia. Quando eu cliquei naquele meu ícone lá do meu editor de texto, se eu clico na impressora, o que que acontece? Imprime. Ainda bem que imprime. Por quê? Porque houve toda essa ação. Essa ação produziu um resultado. Então, a máquina está entendendo, na sua linguagem de máquina, claro que isso aconteceu. Vamos voltar ao 4. A unidade de controle é responsável por essa função. Ela define a sequência de instruções a serem executadas e dispara os sinais de controle para os outros componentes, como a memória e a unidade lógica aritmética. Então, dependendo do que você mandou aquela máquina fazer, ela vai fazer. A CPU contém, além da unidade de controle e a ULA, que é responsável, né, a ULA, para executar operações aritméticas, né? Nós sabemos que a unidade lógica e aritmética faz operações aritméticas e lógicas. Então, vejam, são duas partes distintas. Uma unidade de controle faz o controle, unidade lógica aritmética executa funções lógicas e funções aritméticas, ok? Então, vamos lá. Então, nós temos em linguagem, né, de máquina, por exemplo, subtração, ela pode ser representada por sub, né, na linguagem assembly, adição, ADD, enfim, nós temos algumas linguagens de máquina que nós vamos ver no decorrer da nossa disciplina. Operações, lógica e a transferência de dados também, que é algo importante, como as operações de carregamento, né, chamada load, ou o armazenamento, né? Então, nós estamos vendo como se dá tudo, né? Então, por exemplo, numa soma de 2 mais 2, 2 mais 2 dá o resultado. Então, foi feita uma ação, foram buscados esses números, eu sabia que aquilo era uma adição e eu tenho que armazenar, porque eu vou ter que colocar na tela, vou ter que produzir algum resultado com aquele número 4. Tá? Então, a máquina tem que entender tudo isso que eu quero que ela faça. Tá? Então, cada uma das partes do nosso computador vai ser responsável por entender, né, por executar as ações que nós mandamos, na verdade. Tá? Vamos voltar ao quadro. Os dados usados para esses cálculos são armazenados na memória do computador, que também são chamados de registradores. Então, registradores são tipos especiais de memórias, são memórias caras, são memórias com pouco espaço de armazenamento e eles ficam lá na CPU, tá? Então, eles estão lá, os registradores estão lá. Temos uma série de registradores com as mais diferentes funções, tá? E eles ficam lá dentro da CPU. Vamos voltar ao quadro.
Então, aqui nós temos, né, só para explicar, o operador 1, por exemplo, nosso 2, operador 2, né, aqui essa é a representação da ULA, peraí, esse símbolo aqui, eu vou ter um resultado, né, daí eu tenho os meus sinais de controle, que quem faz é a unidade de controle, enfim. Né, isso aí eu estou só demonstrando para você, né, que a unidade lógica aritmética tem sua função. Né? Como que o processador funciona? Então, ele tem algumas etapas. Tá? Então, ele busca uma instrução lá, o que ele tem que fazer? Ele busca lá na memória. Tá? Não no registrador, ele busca na memória. Depois a gente vai ver como funcionam as memórias. Então, ele busca na memória, a instrução na memória, ele interpreta que operação a instrução está explicitando, por exemplo, somar dois números. Depois ele busca os dados onde estiverem armazenados, depois ele executa a operação com os dados, guarda aquele resultado e reinicia o processo buscando uma nova instrução. Então, aqui, ó, ciclo das instruções. Aqui está um algoritmo com início e fim, que vocês estão bem acostumados, né? A gente, quando aprendeu algoritmo, a gente executava várias ações. Tá? Então, o processador também funciona com várias etapas. Tá? Ele não tem como buscar N situações ao mesmo tempo. Nós temos operações extremamente rápidas, tá? Que o nosso processador, quanto mais moderno ele for, quanto mais avançado ele for, né? Ele tem várias técnicas de trabalho que ele pode fazer várias situações. Mas ele vai resolver um problema de cada vez. Nós que achamos que ele resolve tudo. Por isso que a gente tem capacidade de fazer um download, ouvir uma música. Tudo isso nós vamos estar fazendo, a gente acha que é ao mesmo tempo, não é ao mesmo tempo. Tá? Ele vai sempre fazer esse ciclo, ele faz um ciclo de cada vez. Por isso, quando você for fazer qualquer coisa no computador, clicou num link, não funcionou, por favor, aguarde. Porque senão você está mandando o computador fazer 10 vezes a mesma coisa. Vai só atrasar a tua vida. Então, seja um pouquinho mais paciente com o seu computador. Tá? Por quê? Porque ele vai fazer essa função, ele vai buscar as informações e vai fazer o ciclo completo. Ele é uma máquina linda, perfeita, ele vai fazer tudo completinho. Tá? Então, se você clicar 10 vezes, ele vai fazer 10 vezes a mesma coisa. Então, se acalmem, ok? Vamos voltar. Então, aqui nós temos um chamado diagrama funcional básico da CPU, né? Que aqui nós temos a nossa ULA, aqui nós temos a unidade de controle. Aqui nós temos alguns registradores, nós temos barramentos de dados, barramentos de endereços. Nós vamos ver na aula de hoje até os barramentos, como que eles funcionam, o que, que eles comunicam, memória principal, aqui nós estamos falando da ULA, aqui nós estamos falando da unidade de controle. Né? Então, a composição para vocês conhecerem, né, o que, que acontece, tá? Então, nós temos decodificador, temos o clock, temos várias partes, né, para vocês começarem a compreender que como que o processador consegue fazer tudo o que a gente quer ao mesmo tempo. Nós já sabemos que não é ao mesmo tempo, né? Mas nós sabemos que é extremamente rápido, né? Ele precisa ter um esquema pelo qual tudo isso se comunique e dê certo, ok? Imagina, se você pedisse para fazer um download, imprimisse alguma coisa estava se comunicando errado. Então, para não ter essa comunicação errada, que não existe, né, o que, que acontece? Ele tem que compreender, tem que ter elementos corretos em cada uma das partes para fazer o que você pede e rapidamente. Vamos voltar ao 4. Então, falando só rapidamente dos barramentos, nós vamos ver na nossa aula ainda um pouco mais, com mais detalhes. O barramento de dados faz a ligação da memória com a CPU e vice-versa. Determina o desempenho do sistema, pois, ó, quanto maior o número de vias de comunicação, tá? Aqui, ó, nossas vias de comunicação, maior o número de bits transferidos. Então, é mais rápido que esses dados são processados.
Os barramentos de endereços interligam a CPU e a memória, indicando o local onde os processos devem ser extraídos e para onde eles devem ser enviados. E os de controle interligam a CPU, mais especificamente a unidade de controle, as componentes dos dispositivos de computador, por exemplo, de entrada e saída, memórias auxiliares, de armazenamento e de outros. Aqui, nessa imagem, eu trouxe uma evolução, claro que não é a última. Nós temos um pouco mais de evolução aqui, né? Só um histórico, até nem está contemplado aqui o I9, né? Está contemplado aqui, né? Na evolução da Intel e a evolução do AMD. Né, são as duas maiores empresas aqui, só para vocês entenderem, né, que às vezes a pessoa fala o Celeron, fala o i3, i7, i5, né, nós tivemos várias evoluções de cada um dos processadores, cada empresa foi melhorando, seja o número de cores, o número de recursos, né, que tem no processador para ele dar conta de todas essas clicadas que nós damos impacientemente e queremos que o computador responda rapidamente. Tá? Nós temos também uma questão bem importante, né, que foi aperfeiçoada toda essa arquitetura dos computadores. Né? Então, vamos ver as arquiteturas CISC e RISC. Então, vamos ao quadro. Então, o que aconteceu? Né? Quando a gente faz um projeto de um processador, nós pensamos na quantidade de instruções de máquinas que nós desejamos que aquele processador execute. Né? Então, quando a gente projeta, né, por que evoluíram? Porque em cada evolução desse I3 modelo tal, I5 modelo tal, I7 modelo tal, I9 modelo tal, alguma coisa naquela arquitetura, no como funciona aquele computador, no número de instruções que eu quero que aquele processador execute, mudou. Algo foi acrescentado, algo foi diminuído, algo foi modificado para que tudo desse certo. Ok? Então, nesse contexto todo, eu precisava, né, eu sempre preciso entender essas instruções que eu quero que ele faça. Para entender tudo isso, né, eu preciso conhecer muito bem. Então, tanto que a gente teve uma arquitetura que suportou tudo que a gente queria até um certo ponto, depois não deu mais. Ok? Então, vamos conhecer essas arquiteturas. Vamos ao quadro. Então, quando a gente fala da arquitetura CISC, né, os tipos de arquitetura mais conhecidos. Outra coisa que eu esqueci de falar, quanto menor o conjunto de instruções, mais rápido, né, é o computador. Então, quando a gente fala na arquitetura CISC, era um conjunto de instruções complexas, utiliza a memória principal, tem grande variedade de tipo de dados, o acesso aos dados é via memória, e ela foi bastante utilizada nos computadores pessoais. Aí. E a arquitetura RISC, ela já tem aí um conjunto reduzido de instruções, utiliza registradores, pouca variedade de dados, acesso aos dados é via registrador, é empregada nos processadores ARM, utilizados pelos smartphones e tablets atuais. Então, o que aconteceu? A arquitetura também necessitou evoluir, né? Necessitou evolução, porque chegou um ponto que não dava-se mais aí para trabalhar com o que tinha, né? Porque os recursos se esgotam, ok? Então, vamos ver um processador aí para a nossa cidade inteligente. Né? Então, o que a gente sabe? Que vai ter que investir em sistemas de navegação GPS para ir para a linha automotiva que possa ser conectada à internet e definir melhores rotas. O desafio consiste em apresentar algumas características, né, de um processador. Hoje, o que a gente tem de melhor? Né? Temos processadores bons da série 7, I9 e Xeon. Esses processadores têm alto desempenho para diversas aplicações, não estou dizendo só para essa, né, de aplicações de trânsito em tempo real, mas para qualquer aplicação aí trabalhe com um grande volume de dados. Né, alguns dos processadores, então eu trouxe essa tabelinha aqui,
e também da AMD, né? É só uma sugestão, né? É só uma sugestão aí do que a gente tem. A gente tem processadores hoje que trabalham com várias quantidades aí de processamento de dados, que poderiam ser, a gente podia usar assim na nossa cidade inteligente. Vamos ver um pouquinho agora da memória principal e memória cache. Também, como eu falei, extremamente importante, por quê? Porque só o processador sozinho não seria capaz aí de dar conta da nossa cidade inteligente. Vamos ao quadro. A segunda tarefa é que a empresa de fabricação de microprocessadores pretende, por meio de câmeras de segurança das cidades, inserir a maior quantidade de serviços possíveis por meio da comparação de dados e de imagens capturadas por ela. Até porque, né, a gente conseguiria daí achar as vagas, né, de estacionamento. Para que a empresa possa incluir essa inovação em suas soluções, é necessário que o setor de pesquisa e desenvolvimento consiga inserir uma memória que contemple essa necessidade de armazenamento e ofereça uma oportunidade de identificação, comparação e localização utilizando os dados armazenados em seus servidores. Para tal, a documentação das especificações técnicas desse produto, estreitamento das relações comerciais com o fornecedor dessa tecnologia, são essenciais e devem ser contemplados nessa etapa. A empresa quer investir em uma linha de computadores que possam oferecer grande capacidade de processamento para atender essa demanda. Porém, precisa de computadores que tenham a máxima eficiência também de consumo de energia, né? Porque também não resolve, né, eu investir muito, né, em processamento ou muito só em memória, né, se eu não pensar aí na parte de energia, né, na geração de energia. O desafio consiste em realizar uma pesquisa que apresente as características de um computador, de um servidor, né, que permita o uso de memórias com alto desempenho e baixo consumo de energia. Uma última tabela com as descrições de alguns fabricantes de memória e relacione um perfil de usuário com as memórias, né? Ou seja, eu também preciso memórias aí que sejam interessantes, que se adequem à nossa cidade, principalmente porque ele vai captar diversas informações de câmera para poder nos transmitir essas informações, né? Ou se eu for utilizar lá para pacientes, né? Eu vou ter que ter um armazenamento grande de dados em tempo real para saber o que está acontecendo com o paciente, né, enquanto ele está na ambulância lá sendo movido, para qual hospital eu tenho vaga, enfim, toda essa situação. Então vamos voltar ao quadro. Nós temos a chamada hierarquia de memórias, né? Como eu falei, os registradores estão aqui em cima, né, porque eles têm a maior velocidade e maior custo, são os mais caros, mais velozes, e a menor capacidade de armazenamento, né? Depois, nós temos as memórias cache, que foram construídas aí para também agilizar a nossa comunicação. Depois, a memória principal, né? As nossas memórias RAM e ROM. E depois as memórias secundárias, que a gente também vai ver os nossos HDs e pendrives e SSDs, tá? Então, hierarquia, lá em cima estão os de maior velocidade e maior custo, embaixo de maior armazenamento, embaixo no pé da pirâmide, né, estão maior armazenamento, menor custo e menor velocidade também. Vamos ao quadro. Aqui tem mais uma tabela, né? O tipo da memória, por exemplo, os registradores, a localização, eles ficam dentro do processador, né? Se é volátil, ou seja, sim ou não, né? Volátil, quando eu desligo o computador, ela se perde, então o registrador é volátil. A velocidade é muito alta, o armazenamento, a capacidade é muito baixa e o custo é muito alto. A memória cache, onde que ela fica? No processador. Ela é volátil também, ela tem uma velocidade alta, uma capacidade baixa e um custo alto também. Memória principal, onde que ela fica? Na placa-mãe, né? A RAM é volátil e a ROM não é volátil, tá? A velocidade depende, né? É uma capacidade média, né? Um custo médio. Tem caído bastante. E a secundária, os HDs, CDs,
né, não são voláteis, né, têm uma velocidade baixa, um armazenamento alto. Então, vamos começar pela memória RAM. Nós temos vários tipos, é claro que eu não vou especificar tipo por tipo, mas no livro vocês têm, né, várias memórias aí, RAMs, vários tipos de RAM e suas características. Eu vou falar de algumas aí que a gente utiliza mais comumente, né, mas as memórias principais extremamente importantes, né, as memórias RAM e a memória ROM também. Vamos voltar ao quadro. A memória RAM é a memória endereçável por programa. A partir dos dados e instruções, elas podem ser diretamente carregadas nos registradores para subsequente processamento ou execução, né? Então, elas podem ser carregadas, né, diretamente. A DRAM, que é a RAM dinâmica, é o tipo de memória que utiliza a carga dos capacitores para armazenar os dados. É um tipo de construção, ela necessita do refresh, né, que é o refrescamento. Ela consome muitos ciclos de processamento e mais energia do que os outros tipos de memória. Nós temos a memória dinâmica, dentro da memória dinâmica, né, ela é mais densa e possui menores células. A estática, né, então essas são as características da DRAM. A SRAM, que são as estáticas, é o tipo de memória que utiliza aí os flip-flops, com portas lógicas para armazenar as informações. Elas são feitas com capacitores, a leitura de um capacitor que esteja descarregado gera o bit 0, a leitura gera o bit 1, então o que faz ter menos custo de energia, né? Então, o problema é que a leitura é mais lenta. Então, tem algumas vantagens e algumas desvantagens. Um ponto a favor é o custo, né? Então, as estáticas são mais baratas. Os registradores, nós já vimos que é uma memória rápida, que ela fica lá dentro da CPU. Alguns registradores são visíveis para o usuário, isto é, estão disponíveis para que o programador via aí um conjunto de instruções de máquina, né, consiga utilizar esses registradores. Outros são usados apenas pela CPU, né, para fazer o controle. Então, nós sabemos dos registradores que a velocidade deles é bastante alta, a capacidade bastante baixa e custa caro, né, o custo é alto. A memória cache, ela é uma memória que foi construída aí entre o nosso registrador, entre o nosso processador e a nossa memória principal, por quê? Uma forma também de agilizar mais essa troca de informações. Então, a memória cache foi construída para agilizar, dar mais rapidez nesse fluxo de informações. Vamos voltar ao quadro. Então, é uma memória especial de armazenamento, menor e mais rápida que a memória principal, usada apenas para cópia das instruções ou dados da memória principal. Então, ela é uma cópia da memória principal. Ali ficam armazenados os dados mais utilizados, mais prováveis de serem requeridos pelo processador em um futuro próximo. As instruções e dados são obtidas automaticamente da memória principal. Então, nós temos alguns níveis, L1, L2, L3, né? Nível 1, level 1, nível 1, nível 2, nível 3. Né? Então, nós fazemos uso da memória cache, dependendo do que eu necessito para agilizar a comunicação. A memória ROM é a memória que o conteúdo não é modificado, né, exceto pela distribuição da unidade de memória. A memória, ela não é apagável, ela tem uma função de leitura. Nós temos aí três programas principais quando a gente fala da memória ROM,
Né? Então, o que é essa memória ROM? Quando você liga um computador, é claro que hoje é tão rápida a verificação, tanto da BIOS, quanto do setup, quanto do POST, né? Mas é aquele armazenamento interno que diz lá que modelo que é o computador, o que é que tem de conexão. Então, nós temos o BIOS, temos a BIOS, temos o POST, temos o setup. No setup a gente pode fazer algumas modificações, mas é o que tem naquele teu computador. É claro que hoje a gente liga o computador, ele já cai no sistema operacional, mas é verificado pelo hardware essa configuração, ok? Então a ROM, você não vai mudar a configuração, você não consegue, porque isso vem gravado de fábrica. São também alguns tipos de ROM para usar em outros projetos. Vamos voltar ao quadro. Temos a PROM, né, que a gravação de dados é feita uma única vez, né? Na PROM não, os dados são gravados na memória, e PROM, essas memórias permitem a regravação, né? Nós apagamos por luz, tem uma série de situações, né, que a gente pode utilizar as memórias ROMs em projetos, né? Então, aqui nós temos a nossa CPU, a nossa memória cache, a nossa memória principal e aqui os nossos armazenamentos em dispositivos aí de entrada e saída, tá? Então, que memórias nós devemos utilizar, memórias principais aí para nossa cidade inteligente? Bem, nós temos que ver uma boa memória RAM, vamos voltar ao quadro, né? Por uso das referências, né? Nós temos que analisar, né, a memória RAM, a velocidade, de acordo com o processador que a gente escolher. É possível estabelecer alguns parâmetros, né, em relação à quantidade de RAM que a gente vai precisar, né? Então, aqui eu trouxe, dependendo se você vai ser um usuário frequente, se você vai estar num desktop, num notebook. Né? Se você é um usuário frequente, um jogador, um usuário profissional, né? Então, sempre a quantidade de memória principal depende da utilização que você vai dar. Então, só para a gente ter um comparativo aí na nossa cidade inteligente, né? O que que a gente pode ter de RAM? Tem que ter uma boa quantidade de RAM, né? Para conseguir capturar tudo, todas as informações, fazer com que o processador processe rápido, também não teria sentido a gente fazer tudo isso. Então, só um questionamento, né? Se vocês entenderam a necessidade da CPU e da memória principal, e as duas se intercomunicam, senão nós não conseguiríamos fazer todas essas articulações, né, entre as duas memórias. Então, vou deixar para vocês pensarem, se tiverem algum questionamento, alguma dúvida, conversem aí com a Luana e nós já retornamos.
Então, agora nós vimos um pouquinho da CPU, um pouquinho das nossas memórias principais. Vamos continuar com as nossas memórias secundárias. Então, vamos lá. A sua terceira tarefa é fazer uma descrição detalhada da capacidade dos modelos SSD de alguns fabricantes, apresentando as suas respectivas capacidades de memória, velocidade, de taxa de transferência de dados dessas memórias e demais capacidades técnicas. Veja como elas podem atender os requisitos dos sistemas propostos na situação problema, como acesso rápido às informações médicas de um paciente pela equipe médica da ambulância, aí realmente quando ele estiver no momento do atendimento. Então, qual que é a proposta, né? Na cidade inteligente, a proposta é o quê? Você ter todas as informações daquele paciente, enquanto você está transportando ele. Você já vai ter as ruas que não estão congestionadas ou em obras, você já sabe para qual hospital você vai transportar aquele paciente, né? Você já pegou o paciente em casa, já está na ambulância. Então, você vai ter acesso a todas as informações, a tudo, toda a vida em relação à saúde daquela pessoa, né? Para poder saber que medicações ele toma, o que ele pode tomar, o que ele tem alergia, o que ele não pode tomar. Então, o médico da ambulância, o médico, os enfermeiros vão ter acesso para poder dar os primeiros socorros. Ok. Tá? Para isso, imagina o que nós precisamos em termos de guardar dados, de banco de dados, né? De armazenamento de informações. Né? Porque você vai ter a população inteira da cidade, né? Com todos os dados de saúde, talvez com, raio-x, eletrocardiograma, aquelas situações todas que a gente faz de exames aí, né? Exames são imagem, o armazenamento, dependendo, né? Hoje a gente consegue um armazenamento mais comprimido, mas nós temos armazenamentos que ocupam muito espaço. Né? Agora, imagina o espaço que a gente vai ocupar com dados médicos de uma pessoa. Né? E as memórias secundárias aí vieram justamente para nos auxiliar nas informações que têm que ficar retidas, né? Ou seja, têm que ficar acessíveis a qualquer hora que precise. Então, esse é o contexto da gente entender, da gente trabalhar aí com as memórias secundárias. Então, quando a gente fala memórias secundárias, o que nós sabemos dela? Vamos ao quadro, então, para entender mais um pouco. Onde é que elas estão? Bem, elas estão na base aqui da nossa pirâmide, né? Então, memórias secundárias. Que informações nós temos quando a gente fala da base da pirâmide? Nós sabemos que elas têm maior capacidade de armazenamento. Ok? Os registradores eram o que armazenava menos, né? No entanto, as memórias secundárias são o que armazena mais, né? Nós temos algumas formas de armazenamento, né? Apesar de todos serem dispositivos de armazenamento, nós temos alguns modelos ou algumas tecnologias um pouco diferentes, né? O SSD, Solid State Disk, o HDD, o Hard Disk Drive, Open Drive, né? O Flash Drive. Aí, o que mais que nós temos de informação? Que nós temos a menor velocidade, né? Então, apesar do maior armazenamento, a velocidade, né, para nós acessarmos esses dados, é bem menor. Por exemplo, que um registrador, que a informação é automática. Mas por quê? O registrador, ele está lá dentro da nossa CPU, né? Ele precisa, né, fazer essa troca rápida, né? Precisa aquele
armazenamento rápido e não precisa armazenar muita coisa, mas ele precisa dar uma resposta rápida. Aqui não, aqui nós estamos falando de memórias secundárias, nós estamos falando de grande capacidade de armazenamento, só que nós perdemos daí na velocidade. E ganhamos no quê? No custo. Porque hoje qualquer um de nós tem um pendrive, por exemplo, né? Um HD, um HD externo para armazenar aí nossas informações, enfim, né? Nós temos aí outras possibilidades. Então, sabendo que as memórias secundárias estão na base da nossa pirâmide. Vamos voltar ao quadro. Então, o armazenamento de dados para uso posterior. Então, essa é a característica. Aqui nós temos alguns exemplos, né? Alguns exemplos mais velhos, né? Que, aqui era um disquete, não lembro o nome, mas um disquete bem antigo, bem frágil. Depois veio esse disquete, depois vieram os CDs, HDs, enfim. Né? Nós tivemos evoluções, né? O que hoje a gente utiliza aí com mais frequência são os pendrives. Eles são não voláteis. O que quer dizer a palavra não volátil? É que assim que acaba a luz, né? Ou assim que eu gravei, a partir do momento que eu gravei a informação, seja no pendrive, seja no meu HD, seja em qualquer dispositivo de armazenamento, ele fica gravado para o resto da vida, ou eu posso gravar e regravar quantas vezes eu quiser. Vamos voltar ao quadro. Então, ela pode ser alterada, pode ser regravável, enfim. Né? A memória secundária tem essas características. Elas não são endereçadas diretamente pelo processador. Tá? Então, o processador não se intromete nessa minha gravação. Tá? Quando eu estou digitando um texto e faço a gravação, eu deixo o processador de fora. Tá? Ele não precisa saber que eu estou fazendo isso. Tá? Por quê? Porque é incômodo a menos para o nosso processador. Eles não são endereçados diretamente pelo processador. Né? É claro que a nossa unidade de controle vai saber que isso está acontecendo, né? Que está vendo aquela gravação, mas não são endereçadas diretamente pelo processador. Precisam ser carregados na memória principal para serem processados. Então, eu vou ter essa comunicação com a memória principal. Tá? Exemplos, os discos rígidos, CDs, DVDs, pendrives. Pendrive é um dispositivo portátil que armazena com memória flash, do mesmo tipo das usadas em dispositivos SSD, e são acessados quando conectados na nossa porta USB. A mídia portátil, rápida na gravação e na leitura de dados, né, nós também conhecemos de longa data. Memória secundária também é chamada de memória de massa, por possuir uma capacidade de armazenamento muito superior às outras, das outras memórias. O pendrive, né, uma memória secundária mais, o hard disk, né, o disco rígido, é a memória secundária mais utilizada, mais usada, né, em todo computador nós temos aí o nosso HD, é nele que são gravados os sistemas operacionais, demais arquivos do computador. O disco rígido se comunica com o computador através de uma interface, né, nessa interface temos conectores. Esses conectores podem ser diferentes tipos e padrões, cada qual com a sua característica, por exemplo, o SCSI, IDE, ATA, OPATA, SATA, SSD. Se vocês tiverem interesse no livro também nós temos algumas explicações, mas né, você acha em qualquer, se você fizer qualquer pesquisa aí, nós temos vários formatos e a história do porquê existiu cada uma dessas formas, né? Tudo evoluiu. Pensem que, principalmente, nós estamos falando aí da arquitetura e organização de computadores, estamos trabalhando com toda essa parte da evolução do hardware, né? Estamos falando por exemplo, dos pendrives, dos HDs, de algo mais recente, né, dos SSDs. Então,
estamos falando da memória nesse momento, então tudo evoluiu. E claro que só evoluem as coisas na computação pela necessidade. Então precisou miniaturizar diversos componentes para a gente chegar no nosso telefone celular. Então muita coisa precisou ser modificada em termos de hardware. Então essa questão toda dos adaptadores da... Opa! É, hoje, mais uma aula. Só um pouquinho. Então, peguei no celular, o celular começou a falar. Então, nessa situação toda de miniaturizar, de outras tecnologias, de tudo isso teve uma história. E como eu falei até no começo da aula, né, houve situações que não dava-se mais conta de trabalhar naquele modelo. Então, teve a necessidade de mudança. Então, essa necessidade foi criada e você tinha que dar um jeito. A gente não podia fazer caminhos, né, barramentos infinitos. Né? Nós vamos ver daqui a pouco nos barramentos. Né? A gente não podia, a gente fez 16 bits, 32 bits, 64 bits, não, né, 132 e assim sucessivamente. Mas uma hora acabam esses recursos. Então, quando a gente está projetando, seja um processador, seja uma memória RAM, por isso que foi criada a cache. Então, tudo isso teve que ser encaixado e evoluiu. Por quê? Para que o computador funcionasse cada vez mais rápido com os elementos que a gente tem. Então, se evoluir, por exemplo, não adianta eu evoluir só no processador. Se o processador não tiver condições, né, memória suficiente, ou se ele não tiver memória principal, se ele não tivesse a cache, se ele não tivesse as memórias secundárias, para fazer esse conjunto de interpretações lá das nossas linguagens de programação e fazer a sequência correta de ações, nós não conseguiríamos ter essa rapidez que a gente tanto quer, né? Esse fazer várias funções ao mesmo tempo que a gente deseja, né, de um computador. Então, tudo vai evoluindo. Então, se evolui o processador, também vão evoluindo as memórias, também vai evoluindo a cache, também vai evoluindo tudo como um todo. Tá? Claro que não evolui tudo num tempo só, até porque são situações diferentes. Mas quando você está projetando algo, né, você tem que pensar em todas essas possibilidades, pensar no que você tem, o que é possível. Tá? Então, vamos lá. Então, quando a gente fala do SSD, o que é SSD? Solid State Drive. Tá? É um tipo de dispositivo para armazenamento de dados. Ele custa um pouco mais que os HDs convencionais. Tá? A tendência é o quê? Que ele vá substituir os HDs. Tá? Vai acontecer logo? Eu não acho que vai acontecer. Já está num crescente, né, acontecendo, mas ele vai levar um tempo ainda para substituir completamente. O HD não vai deixar de existir tão rapidamente. A capacidade ainda é menor. A velocidade é muito maior. Tem um baixo consumo de energia. Então, as unidades SSD podem ser encontradas no formato do próprio HD, só que com chips de memória em vez de discos. Então, em relação, se a gente fizer uma comparação, né, entre os HDs e os SSDs, em termos de armazenamento, ainda, quem é melhor? Os HDs. Em termos de consumo de energia, quem consome menos energia? O SSD. A velocidade, né, de acesso, a rapidez, ainda o SSD, ele tem uma velocidade muito maior. Só que o custo também é maior. Então, por isso que os HDs não vão sumir, porque nós ainda temos muita utilização, o nosso HD ainda tem muito uso, sim. Né? Até porque todos os computadores vêm aí com HD, né? Não vêm com SSD, porque custaria mais caro. Né? Claro que uma hora vai baixar o preço, as novas tecnologias aí vão se igualar e o HD vai ficar arcaico
né, com novas tecnologias, e o SSD vai ser totalmente substituído. Tá? Então, vamos voltar ao quadro. Os conectores, né, alguns tipos que eu falei, que os conectores vão mudando, aí vão evoluindo, o padrão SCSI, né, o Small Computer System Interface permite a comunicação entre dispositivos com confiabilidade, transmissão e velocidade rápida, né? Não é SCSI, é o SCSI, né, que normalmente a gente fala. Essa tecnologia foi mais aplicada em servidores do que em computadores. Elas foram classificadas de acordo com a capacidade do clock da controladora, número de bits, quantidade de discos conectados na controladora e velocidade de transferência de dados. Então, né, também aí tem várias partes, né, que dependem, né, a classificação, né, capacidade do clock, tem várias partes do computador que a gente tem que entender quais os limites a gente tem para utilizar naquele computador. A tecnologia SCSI tem como base uma controladora externa ao dispositivo que permite a sua comunicação com o computador por meio da interface SCSI. A controladora pode estar presente na placa-mãe ou ser instalada através de uma placa colocada em um slot livre aí dentro da placa-mãe. Os conectores tipo IDE, ATA ou PATA, né, só para vocês já viram também, com certeza, né, foi o primeiro que integrou o HD à controladora, né, então os HDs em geral usam, né, os padrões IDE, ATA, depois o PATA, e a controladora do dispositivo reduziu os problemas de sincronismo, tornando seu funcionamento mais rápido e eficiente. Na tecnologia ATA, os dados são transmitidos por cabos de 40 ou 80 fios paralelos. Seus dados de conexão eram menores, o que facilitou sua aplicação em computadores pessoais. Né? Então, um outro tipo de conector resolveu alguns problemas. O padrão SATA, né, foi o sucessor aí do ATA, vocês também já devem ter visto, né, num computador aberto aí. Funciona de forma serial, diferente do IDE, né, que era paralelo. Utiliza um canal para mandar o dado e outro para receber. E o SSD, vocês também já devem ter visto, né, ele pode substituir o HD, só que é mais caro, tem alta velocidade. Por que que ele teve que ser inventado, né, ou criado? Porque ele é utilizado em notebooks ultrafinos, os tablets, então diminui o tamanho. Se a gente for ver os HDs, né, os HDs, eles têm uma espessura maior, né, então os notebooks, vocês podem observar aí com a evolução, eles foram ficando cada vez mais finos. De repente, um HD não conseguiu se reduzir, né, ao tamanho que deveria, ou que fosse adequado para um computador, para um notebook ultra fino, né? Então, todas as tecnologias foram aprimoradas, aperfeiçoadas. E aí, as tecnologias, algumas vão se tornar arcaicas, claro, com a evolução vão se tornar. Mas hoje, entre o HD e o SSD, nós ainda estamos utilizando as duas. Vamos pensar agora na nossa cidade inteligente. Vamos pensar nas memórias secundárias, né? Então, para a resolução da situação problema, você deve realizar um levantamento dos principais fabricantes de SSDs e verificar a velocidade dos SSDs e os tipos de interface utilizadas. Deve realizar uma análise das velocidades das interfaces, bem como das velocidades de leitura e gravação. Para uma análise comparativa sobre as memórias, você deve acessar aí o site da Kingston, né, uma das opções, né, só para ver, né, o que tem de diferença dos modelos, né, nem é tão de 2017, né, alguns modelos, algumas capacidades, velocidades, a interface, né, só para vocês conhecerem. Então,
Então, só era pedido, né, quais seriam as melhores soluções em termos de memórias secundárias, né, para a nossa cidade inteligente. Né, o SSD é o mais indicado aí por ter algumas vantagens. O único problema é que vai ser bem mais caro para a gente fazer a implementação. Né? Mas, fazendo custo-benefício, a gente pode trazer talvez mais qualidade, né, para a nossa necessidade da cidade inteligente. E vamos complementar nossa aula de hoje com os dispositivos de entrada e saída. Agora, a sua missão aí na quarta tarefa consiste em apresentar as características de um computador servidor que permita o processamento com alta performance e baixo consumo de energia, e no que seja capaz de atender a demanda de acessos às informações e retorno das solicitações com rapidez. Para isso, acesse as especificações sobre o tipo de processador do fabricante, verifique quantos núcleos apresenta, quais os tipos de memória RAM e SSD aplicados e aceitos, as taxas de transferências de entradas e saídas de dados. Né? Então, mais uma vez, eu falo, né, não adianta você ter o melhor processador se você tiver uma memória mais ou menos, uma memória principal mais ou menos, ou uma memória secundária mais ou menos, ou um dispositivo de entrada e saída que não se adeque a toda aquela rapidez ou aquela perfeição, né, que você escolheu ali no teu processador ou na tua RAM. Tá? Então, você vai escolher os dispositivos de entrada e saída, né? Você tem que fazer todas aquelas trocas de informações. A gente sabe que nós temos que ter um processamento rápido, né? Principalmente no caso de emergência, né? Naquele caso da ambulância. Lá. A ambulância está com o paciente ali, tem que ter uma boa internet, né? Temos que ter uma boa internet, uma estrutura de uma internet boa, para que quando chegue no hospital, né, o paciente já seja recebido lá com uma equipe que já saiba o que o paciente tem. Né? É claro que tudo isso, né, no mundo ideal, né? Infelizmente, não, nós estamos um pouco distantes desse nosso mundo ideal. Mas, pensando em todas essas situações, né, e pensando lá desde o começo que eu teria que ter saber como que está o trânsito, saber se por onde, da minha casa até o hospital, eu chego, né, a ambulância vai chegar, se ela não tem nenhum contratempo, né, que vá atrasar essa ida da ambulância. Então, nós vamos precisar realmente de um belíssimo processador, de muita memória RAM, de memória secundária muito boa, e dispositivos de entrada e saída, além do suporte todo, que funcione. Porque se algum desses componentes, lá na nossa arquitetura de von Neumann, né, que nós conhecemos, se algum deles não for sincronizado com as outras partes, não vai funcionar. Nós vamos ter perdas, nós vamos ter falhas, ou seja, o nosso projeto inteiro não vai funcionar se alguma das partes não for adequada. Então, não adianta, sempre quando você for fazer uma escolha geral, estou falando de uma escolha global, quando você estiver escolhendo um computador, tá? Não adianta você escolher o melhor processador e todo o resto do computador, mais ou menos. Tá? E você, nós, para o nosso uso pessoal, ou até às vezes para o nosso uso profissional, nós não precisamos da última tecnologia. Ou mesmo de um smartphone, nós não precisamos da última tecnologia que foi lançada ontem. Nós precisamos que seja adequada à nossa utilização. Ok? Você vai mexer com algo, com bancos de dados, com o design de interfaces, com algo que exija um pouco mais de detalhamento, muitos processadores que não precisam ser o último da última geração funcionam bem. Tá? Você escolha, dependendo do que você vai fazer, mas eu gosto de jogar, eu quero a última geração. Escolha uma tela boa, escolha um processador bom, tá? Mas você não precisa, eu acho que é claro, todo mundo quer, né, ter o último modelo, a última
o último lançamento do mercado. Mas você vai gastar muito dinheiro, porque daqui a um tempo tudo isso vai baixar de preço. Okay? Mas vamos resolver nosso problema aqui da cidade inteligente. Então vamos falar um pouquinho dos dispositivos. Bem, nós conhecemos os dispositivos de entrada, sabemos perfeitamente a função deles, né, de inserir ou entrar com os dados no computador. Né? Por exemplo, teclado, mouse, as telas sensível ao toque, né, também são dispositivos de entrada. Os dispositivos de saída clássico, né, são as telas e as impressoras. Os dispositivos, nós também temos os de entrada e saída, né, que são dispositivos que podem enviar e receber dados, por exemplo, disco rígido, pendrive, as conexões de internet via cabo e Wi-Fi, os monitores, tela touchscreen, entre outros. Então, não esquecendo, né, que sempre as telas touchscreen são não apenas de entrada, mas de entrada e saída, né? Porque eu posso entrar com os dados e posso sair também com aqueles dados. Os barramentos não menos importantes, né? Porque os dados vão ter que trafegar dentro da nossa placa-mãe, dentro dessas trocas, né? Eu estou falando que a memória tem que se comunicar com o processador, os registradores, mas como que eles vão se comunicar? Por caminhos, né? Eles vão ter que ter esses chamados barramentos, importantíssimos também, ok? Então, vamos para os barramentos. Então, barramento é o caminho por onde trafegam todas as informações de um computador. Existem os barramentos importantíssimos, né? Que são os barramentos de dados, endereço e controle, né? E cada um com as suas funções, vamos ver as funções, né? E eles se intercomunicam, né, entre processador, memória, entrada e saída. Então, o barramento de dados, esse barramento interliga, ó, a CPU à memória e vice-versa para transferência de informações que são processadas. Ele determina, ó, diretamente o desempenho do sistema. Por quê? Vai ser mais rápido quanto maior o número de vias de comunicação. Então, os primeiros PCs possuíam um barramento de 8 vias. Atualmente, dependendo do processador, esse número pode variar 32, 64, 128 vias. Tá? Mas também, nós vamos evoluir e chegar a um limitador. O de endereços, ele também interliga CPU à memória, só que ele vai procurar o endereço. Tem um número de vias correspondente à tecnologia de bits do processador. Opa! Então, aqui nós não estamos falando aí de 8, 16, 24, 32, 64, não. Nós estamos falando algo correspondente ao número de vias da tecnologia de bits do processador. Ou seja, nos computadores mais modernos, 32, 64 bits, permite endereçar até 4 gigas de memória. Em processadores de 32 bits, cerca 16 petabytes. E no caso, 16 petabytes no caso de processadores de 64 bits. Tá? Então, 64, 16 peta. E alguns gigas com 32, tá? Controle, ele interliga a CPU com unidades de controle, nós sabemos, né, a unidade de controle, então as informações, e dispositivos de um computador, componentes de entrada e saída, memórias auxiliares e de armazenamento, entre outros. Até porque o barramento de controle, ele está interligado lá com a unidade de controle, que sabe tudo o que está acontecendo, faz o controle de tudo. Então, o barramento de controle faz a comunicação entre os periféricos de entrada e saída com a CPU. Durante o processador de um programa, cada instrução é levada à CPU a partir da memória, junto aos dados necessários para executá-la. A saída do processamento é retornada à memória e enviada a um dispositivo, como, por exemplo, monitor de vídeo. Nós temos também um chamado barramento local, também não menos importante, né, que a gente teve aí
algumas expansões também, né? Porque precisou-se, né? Houve a necessidade aí de nós trabalharmos não só com endereço, dados e controle, porque chegou uma hora eu precisei expandir. Então, barramento local, né? Foi uma dessas expansões. Então, existem atualmente alguns tipos de barramentos adotados. Vamos voltar ao quadro, onde podemos citar o barramento local, né, que funciona na mesma velocidade do clock, né, do relógio, do processador. Em geral, interliga o processador aos dispositivos com maior velocidade, memória cache, memória principal. O barramento de sistema, adotado por alguns fabricantes, faz com que o barramento local faça ligação entre o processador e a memória cache. E essa memória cache se interliga com a RAM. Dessa forma, não acontece o acesso direto ao processador, não acontece acesso direto do processador à memória principal, né? Então, a gente libera um pouco esse processador, né? O processador se ocupa com outras funções. Um circuito integrado auxiliar é usado para sincronizar o acesso entre a memória cache e a RAM, e chamado de ponte, que também é conhecido como chipset. Nós temos o barramento de expansão, né, também chamado de barramento de entrada e saída, é responsável por interligar os diversos dispositivos de entrada e saída aos demais componentes do computador, tais como monitor de vídeo, impressora, CD ou DVD. Nesse sentido, também é usado um chipset para cada dispositivo, poder se conectar ao barramento do sistema, e esses chipsets, né, também chamado ponte, nós temos ponte sul, ponte norte, sincronizam as diferentes velocidades dos barramentos. Então, aqui, só para vocês terem uma ideia, né, de quem interliga quem, barramento local, interliga a CPU e a cache, barramento do sistema, interliga os chipsets, né, as pontes, barramento de entrada e saída, e os barramentos de entrada e saída convencionais, que utilizam aí os nós temos também os barramentos de conectores, né, que nós temos aí alguns tipos mais conhecidos, né, que são os ISA, o PCI, AGP, PCI Express, USB. Então, esses são aqueles conectores, né, que a gente... Por exemplo, deixa eu só pegar um pendrive aqui, né? USB, a gente sabe que aquela saída, né? Aquele conector USB, a gente vai colocar o nosso pendrive. Então, nós temos até os barramentos para ser reconhecido esse nosso pendrive. Nós temos um que é especial para vídeo, enfim, né? Todos com as suas evoluções, com as suas histórias, mas... Vejam, o computador tem que reconhecer cada vez que eu colocar um pendrive na minha porta USB, né? Então, lá a unidade de controle vai ter que, de alguma maneira, saber que eu coloquei um USB e que eu posso, né, que eu vou ter a permissão de ver o que está dentro desse pendrive. Então, tem que ser acionada todas essas interconexões através dos barramentos para ver quem que vai ser acionado para conseguir eu ler o que está dentro desse pendrive. Para nós é muito simples, né? Você põe o pendrive, você já abre, já aparece na nossa tela lá, né? Abrir o pendrive, ir para as pastas ou qualquer coisa. Isso é muito rápido, então a gente não vê todas essas conexões. Por isso que a arquitetura e a organização de computadores não é tão simples, né? Tem muitos detalhes que eu aciono várias partes ao mesmo tempo, ok? Então, vamos voltar ao quadro. A comunicação, né, entre a CPU e a memória. Então, nós temos três formas aí de gerenciar essa entrada e saída. Uma, a entrada e saída programada, a CPU verifica continuamente se cada um dos dispositivos necessita de atendimento, né? Hoje não é mais utilizado, né? Então era uma das formas utilizadas, só que perde-se muito tempo. A entrada e saída controlada por interrupção, esse método possibilita que a CPU não fique presa em espera ocupada até que um dispositivo esteja pronto para realizar a transferência de dados, também
não é mais utilizado. E hoje a gente usa essa comunicação através do acesso direto à memória. A função do controlador ou interface é controlar o dispositivo de entrada e saída e manipular para ele o acesso ao barramento. Então, quando um programa quer dados do disco, ele envia um comando ao controlador do disco e esse controlador irá emitir comandos de busca e outras operações necessárias para que ocorra a transferência. Então, aqui está isso que eu acabei de falar, né, que precisam ser notificadas todas as ações que acontecem. Dessa forma, ó, a CPU solicita transferência para um dispositivo denominado controlador de acesso direto à memória principal, o qual se disponibiliza totalmente se responsabiliza totalmente pela transferência. A CPU é avisada apenas no início e no final da operação de transferência. Então, esse tipo de acesso utilizado pelas interfaces de entrada e saída. Então, viram que nós temos aí toda essa comunicação para funcionar o que a gente tem hoje, tá? Então, vamos só ver a resolução aí dos dispositivos de entrada e saída. Então, novamente, aí mais um quadro de possibilidades, né? Então, um servidor, um PowerEdge da Dell, né? Qual o processador, o Intel Xeon, né? O chipset, como que vai se dar, né? essa forma aí dos barramentos, qual que é a memória RAM necessária, 16 GB, qual o HD de 1 TB, acho até pouco, né? Mas enfim... Então, são quais as portas, os slots, quais as comunicações. Então, o que a gente tem que saber? A gente tem que saber que todas essas comunicações existem, que tudo isso acontece, que cada teclada que nós damos no nosso computador ou cada apertada em qualquer coisa, em qualquer botão, na tela, quando é touchscreen, qualquer coisa, qualquer pegada no mouse, qualquer coisa que você faça, há toda uma comunicação no computador. Então, novamente, eu vou repetir, não fica clicando naquele link que não, você acha que não funciona, tá? Que não entrou, tá? Então, se acalme. Só uma pergunta também vou deixar para vocês, né? Vou só fazê-la para vocês, compreender a importância dos componentes básicos. Então, hoje nós vimos aí um pouco mais de detalhes, né, toda essa composição, né, da arquitetura de von Neumann, a CPU, as memórias, os dispositivos de entrada e saída, só que isso vai muito além de só a gente conhecer, né? Nós temos que saber essas comunicações. Por quê? Porque até se um dia a gente for projetar, hoje a gente falou de muitas situações especiais, que temos a cache inserida ali no meio, nós temos quando que a gente vai usar, por que foi utilizada essa cache para agilizar todas essas trocas de informações, os barramentos. Então, é muita informação. Não é simples, é muito detalhe na arquitetura, na construção dessa arquitetura de computadores, né? Então, eu estou trazendo para vocês aqui um panorama geral, né? Na próxima aula, a gente vai entender um pouco do funcionamento, mas é extremamente detalhado, tá? Nós temos que saber o porquê que a gente vai escolher isso ou aquilo em cada um dos projetos. Então, só agora para encerrar nossa aula, vamos ver um recapitulando. O que a gente viu hoje? Né? Um pouco da CPU, um pouco da memória principal e cache, memória secundária e os dispositivos de entrada e saída. Então, vocês têm que ter em mente o quê? Organização e a arquitetura dos computadores. Se você olhar para uma placa-mãe, você já vai ver uma infinidade de componentes e eles têm que funcionar. E você ainda faz toda a programação para que eles funcionem para resolver um problema. Então, é algo extremamente complexo, tá, para a gente entender. Nós temos aí diversas opções. Agora, escolher a melhor opção não é simples, ok? Então, a gente tem que sentar, estudar muito para compreender cada um desses componentes dos computadores,
ok? Então, moçada, era isso que eu queria trazer hoje para vocês e até a próxima aula.